Antes eu queria embeber-me nas árvores, nas flores. Sonhar nas rochas, mares, solidões. Hoje não. Fujo dessa ideia louca. Me aproxima do mistério, confrange-me de horror. Quero hoje apenas sensações. Muitas. Muitas sensações. De tudo, de todos neste mundo. Humanas. Não outras de delírios panteístas, mas sim perpétuos choques de prazer, mudando sempre, guardando forte a personalidade para sintetizá-las num sentir. Quero. Afogar-me em bulícios, em luz, em vozes, tumultuar as coisas usuais. O sentimento da desolação. Que me enche e me avassala. Folgaria de encher num dia. Num trago, à medida dos vícios, ainda mesmo que fosse condenado eternamente, loucura ao tal inferno. A um inferno real.